Olá pessoal, tudo bom? Aqui é a Sora e hoje eu estou aqui para falar do dia que Arquivo X se baseou em O Enigma de Outro Mundo. O Enigma de Outro Mundo, de John Carpenter, é um dos maiores clássicos do terror e da ficção científica, e um dos filmes favoritos de muita gente. Não é por menos, já que ele consegue criar terror de um jeito único, com uma criatura desconhecida e imperceptível que age criando uma desconfiança entre as suas possíveis vítimas. Essa história, na verdade, é baseada na novela de 1938 Who Goes There, do escritor John Campbell Jr. Essa é uma das obras mais influentes da história da ficção científica e foi a base para diversos outros filmes, incluindo O Monstro do Ártico de 1951, que foi a sua primeira adaptação, ainda antes do filme de Carpenter. Every one of you listening to my voice, tell the world, tell this to everybody wherever they are. Watch the skies, everywhere. Keep looking. E em 1993, a série Arquivo X, ainda na sua primeira temporada, teve um episódio que também tirou a inspiração dessa história. Em Ice, chamado no Brasil de Terror no Gelo, Mulder e Scully vão até uma base no Alasca para investigar misteriosas mortes de membros de um grupo de pesquisas. A única evidência que eles têm é uma transmissão, onde um dos cientistas diz: "Não somos quem somos", logo antes de tirar a própria vida. Então, junto com mais três cientistas e um piloto, a dupla de agentes vai até essa base para tentar entender o que aconteceu por lá. Quando chegam lá, eles encontram vivo, em meio aos corpos dos cientistas, um cachorro com atitude bastante agressiva. Tanto que ele ataca Mulder, mas acaba sendo contido pelo piloto, que nessa leva uma mordida no braço. E o cachorro infectado em meio a uma base no Ártico é só a primeira de diversas semelhanças que a gente vê entre o episódio e o filme. A mordida no braço do piloto Bear logo se desenvolve para uma infecção que começa a afetar o seu corpo. Os cientistas descobrem então a presença de um parasita que se hospeda em seres vivos, os tornando agressivos. Mas a detecção desse parasita é extremamente difícil e assim que ele é removido, o hospedeiro morre junto com ele. O parasita, de origem desconhecida, foi descoberto sem querer pelo grupo anterior de pesquisadores. Mulder, sempre pensando nas possibilidades mais remotas, acredita que ele pode ter chegado na Terra em uma queda de meteoro há milhares de anos atrás e ficou sobrevivendo congelado no gelo por todo esse tempo. Só que isso não faz mais tanta diferença, né? Afinal, eles estavam ali naquela base, confinados no gelo junto com aquela criatura e sem saber quem estava infectado. Logo nos primeiros minutos de Ice, a gente já vê uma inspiração claríssima nos filmes de Carpenter. Até mesmo o cenário lembra bastante o ambiente onde se passa o filme. E parte dessa fidelidade veio do fato da instalação ter sido feita por Graham Murray, artista que também foi decorador de set em O Enigma de Outro Mundo. Pois é, coincidência? Mas além do filme, o episódio também tirou inspiração de um artigo real da revista Science News sobre um grupo de cientistas que descobriu na Groenlândia uma espécie de parasita congelada há 250 mil anos. Certamente a ideia da origem da criatura veio do artigo, né? Já que aqui nós temos apenas um parasita pequeno, bem diferente daquelas coisas bizarras que a gente vê lá no filme. A maior contribuição do filme de Carpenter foi o senso de medo e paranoia que vai se espalhando entre os sobreviventes que nunca sabem em quem podem confiar. E realmente essa foi uma das bases para a criação dessa história. O escritor John Campbell contou uma vez que uma das suas inspirações foi uma tia que era irmã gêmea da mãe dele. Essa tia não gostava muito dele, tratava ele meio mal, sabe? E sempre que essa tia ia visitar a casa deles, ele ficava tenso, com a sensação constante de não saber em quem podia confiar.
E em Terror no Gelo, até mesmo Mulder e Scully, ainda em seus primeiros casos juntos, têm sua confiança testada. Nesse episódio, que para muita gente é um dos mais importantes no desenvolvimento do relacionamento da dupla de agentes. No final, quando Mulder acaba se tornando suspeito de ter matado um dos cientistas, a Scully aceita que ele ficasse confinado até que provassem que ele não estava infectado. Mesmo acreditando fortemente que, na verdade, ele não tinha matado ninguém e não tinha um parasita no corpo. Então, esse acaba sendo um ponto muito importante na criação da relação de confiança entre os dois. Porque nós temos a Scully responsável pela vida do Mulder e sozinha com dois cientistas convictos de que ele foi exposto ao parasita. No fim de tudo, eles descobrem que o grande segredo era colocar mais um parasita no hospedeiro, porque quando dois parasitas se encontravam, eles começavam a brigar e um eliminava o outro. Então, acreditando que o Mulder estava infectado, os cientistas prendem a Scully e tentam colocar o verme à força em Mulder. Com muita sorte, bem na hora, o Dr. Rod percebe que, na verdade, era a companheira dele, a doutora da Silva, a última infectada. Então, o último parasita é usado para curar ela e tudo acaba relativamente bem. No fim, a mulher e o cachorro, que também sobrevive, vão para a quarentena e Rod, Mulder e Scully são liberados, já que eles não foram infectados em momento nenhum. Só que o Mulder é aquele cara que sempre tá atrás da verdade, né? Então agora ele queria voltar lá com os equipamentos certos para estudar aquela espécie de parasita. O problema é que logo depois que eles saíram, algum órgão do governo deu uma passadinha por lá, incendiou tudo e acabou com todas as evidências do que eles tinham descoberto. Terror no Gelo é um dos episódios de Monstro da Semana mais marcantes, principalmente para quem conhece o trabalho do Carpenter. Infelizmente, ele não teve uma continuação, mas certamente deixou muita gente curiosa para saber mais sobre aqueles misteriosos parasitas no gelo. De onde eles vieram? Será que um dia eles seriam encontrados novamente? Essas são apenas algumas das questões deixadas por esse episódio, que para mim é um dos melhores da série Arquivo X. E você, já assistiu Terror no Gelo? Conta pra gente o que você acha dele. E se você gosta do nosso trabalho, quer nos apoiar, quer nos incentivar a continuar sempre postando vídeo aqui, acesse o nosso programa de apoio lá, apoia.se/centralpandora. Tem categorias de apoio bem baratinhas e você incentiva a gente a continuar sempre produzindo conteúdo por aqui, no nosso site e nas lives também. Muito obrigada a todos vocês que assistiram e até a próxima!